Pesadelo no Vale da Morte. Como era a mensagem trazida na primeira maratona da Grécia? Que os persas estavam derrotados. Ai, que maravilha. Ai, para, pai. Pai, sobe comigo pra gente jogar no meu quarto. O jogo que a mamãe me comprou. Billy, peraí, Billy. Vamos, pai. Eu não acho que seja uma boa ideia. Por que não? Por quê? Sim. A mamãe pode jogar com a gente. Eu não sei se ela vai querer. E por que não? Filho, entenda, é como a planta. Existe o tempo e as estações certas para que ela cresça e floresça, para depois murchar e morrer. Sua mãe e eu passamos juntos muitas estações. Quer dizer que vocês não se gostam mais? Não, meu filho, não foi isso que eu quis dizer. Bom, então você não quer? Nós dois não queremos. E por que não? Eu não sou o homem que ela gostaria que eu fosse. E ela não é a mulher por quem me apaixonei. Nós dois nos apaixonamos por uma imagem criada nas nossas cabeças. Foi pura fantasia. Então eu sou uma fantasia da cabeça de vocês? Não, meu filho. Não. Você é a única coisa que eu amo neste mundo. Eu não quero ir... Eu sei. Eu tenho que ir. Essa viagem vai ser ótima para você. É. Quem gosta de ir pro oeste? Como assim? Arizona, o Vale da Morte. Todos aqueles cavalos, os cowboys, os índios. É. Bang. Ótimo. A sua mãe tem um companheiro por lá. Ela me falou. E você deve gostar dele. Pelo menos tenta. Meu filho, ela está sozinha. Ela faz o melhor que pode. Nós tentamos. Ela,
filho. Pai, eu te adoro, papai. Eu também te adoro, filho. E vê se manda um postal pra mim, hein? Tá. Uma boa estadia. Obrigada, o voo foi ótimo. Uma boa estadia, hein, filha? Mãe, ele não veio. Obrigada por voar conosco, volte sempre. Calma, Billy. Vamos. Oi. Mas que saudade que eu estava. Eu também estava. É mesmo? E como foi seu voo? Ah, foi tudo legal. Mas eu estava doida para chegar logo. Billy, esse aqui é o Mike, esse aqui é o Billy. E aí, Billy, como vai você? Que bom te ver, ela falou muito de você. Ah, deixa. Eu carrego, é da minha mãe. Ah, tudo bem. O que achou da viagem? Legal. Você conseguiu um lugar na janela? Consegui. Billy, conta pro Mike o que você viu. Eu não sei, um montão de nuvens. Billy, você esqueceu o que viu o Grand Canyon? Ah, você viu o Grand Canyon, é? Pois agora iremos ver o Grand Canyon bem de pertinho. Pode acreditar. É um dos lugares mais emocionantes do mundo inteiro. Mais que o Central Park? Escuta, nós vamos passar as férias aqui no aeroporto? Não, fique tranquilo. Venha, você vai ver as férias que eu planejei pra gente. Você vai adorar. Eu espero que sim. Eu te falei, você não acreditou. Essa cidade cresceu muito desde que você foi embora. Eu tô vendo que cresceu. Mas cresceu muito, é mesmo. Eu vendo muitos terrenos aqui. As minhas vendas contribuíram para o crescimento dessa cidade. Verdade? É, verdade. Terrenos grandes? Ah, muito, enormes. Olha, Billy, olha lá. Vê aquele prédio grande ali? Foi lá que eu e sua mãe estudamos. Eu já contei umas histórias de lá, você lembra, Billy? É. Meu pai é professor universitário. É mesmo, é? Que ótimo. Mas não é só disso que ele vive. Mas o que eu realmente queria era ir para Nova York. Mas depois de um tempo, eu tive vontade de voltar para minha terra. Mesmo quando eu fui para Nova York te visitar, eu senti saudade daqui. Não que eu não tenha me divertido, mas aqui é o meu lar. É, eu sinto a mesma coisa. Você lembra... Ah, você não vai lembrar. Lembra quando eu ganhei aquele concurso de Miss Flor da Laranja? É, claro, no Sindicato dos Plantadores. Como é que você não se esqueceu daquele concurso cafona? É que naquela noite eu te fotografei para o jornal, você lembra? Pra dizer a verdade, foi quando eu me apaixonei por você. Tá um gatinho. É, verdadeiro cowboy. Certo, mãe? Engraçadinho. Entra logo. Você tá difícil, hein?
plástico com ele. Tá bom, vou tentar. Obrigada. Isso é para você. Já que vamos para a velha mina, que está cheia de ladrões, você vai precisar disso. Esse é o mesmo modelo que William Bonney, mais conhecido como Billy the Kid, usou em 1875 no tiroteio contra os pistoleiros do Jesse James. Jesse James não tem nada a ver com Billy the Kid. E esse modelo só foi fabricado 10 anos após Billy the Kid ser capturado por Pat Garrett. Bem-vindo. Olha, Billy, olha lá, tá vendo aquelas montanhas? Lá que é conhecido como a velha mina. Lá tem um túnel que vai fundo e chega quase até aqui perto. Como é que você sabe essas coisas todas? Bem, é que lá no escritório estão pesquisando a área para tentar fazer daqui uma nova Palm Springs. Ah, brincadeira. Vou investir nesse deserto? Se pensar bem, Palm Springs não era nada um tempo atrás. Então, Billy, quer ver a velha mina? O que me diz, Billy? Dá para você responder? Claro. Não tem ouro aqui, não. Isso é só um monte de lixo. Vamos comer alguma coisa. Thank you.
Pensei que estava cansado. Agora com vocês, Bo Mitchell e a receita do dia. Muito bem, aqui estamos. Essa é a velha mina. Mãe. Que é? Eu posso olhar por aí? Eu não sei se será que tem problema, mãe. Não, aqui é muito tranquilo. Mete a cara, mas olha, não vai muito longe, hein? Tá bom. Tchau.
O senhor sabia que não se deve entrar no trailer dos outros desse jeito? Desculpa, Mike. Mãe! Oi! Qual o problema, Billy? Não é nada, não. É o Mike. Você gosta dele mais do que o papai? Billy, eu gosto dos dois de maneiras diferentes. Eu sempre vou ter carinho pelo seu pai porque foi ele que me deu você, entendeu? Entendi, mas o papai é mais bonito e mais inteligente. Mas o Mike é muito legal, pode acreditar. Você vai casar com ele? Eu não sei. Isso não depende só de mim. Se você casar e tivermos que morar no Arizona, eu vou perder meus amigos e não vou ver mais o papai. Você vai ver, sim. Ele virá nos visitar sempre. Você vai ficar com ele. Verdade. Você gosta do Mike, não é? Gosto, gosto. Billy, me promete que você vai dar uma chance ao Mike, tudo o que ele quer. Tá bom, eu vou tentar. Era isso que eu queria ouvir. Mamãe te ama muito. Eu não sei você, mas eu tô morrendo de fome. Acho que eu comeria um cavalo. Isso provavelmente deve ter aqui. Vamos. Qual foi a piada? A sua fome daria para comer um cavalo? É, nem duvide. Com certeza eles devem ter aqui. É melhor a gente comer logo. É o seguinte, Billy, o melhor prato daqui é um chile à moda antiga. Quando você come esse chile, você se sente como um rancheiro numa caravana. Eu quero um hambúrguer com fritas e coca. Oi, pessoal. Oi.
Vocês estão se divertindo? Ah, muito. Ah, meu nome é Hall e eu vou servir vocês. Tá. Bom, já decidiram o que vão querer? Ainda não. É, então fiquem à vontade. Durante a baixa estação é muito vazio mesmo. Billy. Aposto que sei o que vai querer. Vai querer hambúrguer, batatas fritas e Coca-Cola. Certo. Sabia. Muito bem. Eu acho que vamos querer o chili. O chili? Isso. É, então, isso aí. Duas porções de chili e um copo de leite. Eu quero um suco de laranja. É isso aí. Já está anotado. Como é que você vai querer o seu hambúrguer? Cru. Cru? Você que sabe. O que é com você? Nada. Termine o que estão fazendo e vem dar uma ajuda aqui. Tá certo, você é quem manda. Vamos nessa, Charlie. Tá bom, Charlie, começa a guinchar. Tá subindo, tá subindo. Ei, aquele é o trailer que vimos lá na Vera Mina. É, acho que você tem razão, Billy. É melhor eu notificar o xerife sobre isso. Fiquem aqui no carro. Segura aí, Charlie. Segura aí. Segura. Tudo bem, tudo bem. Segura aí. Tira essas crianças do caminho, rápido. Tira a criançada daí. Eu chamo você se precisar. Com licença, senhor. Suponha que alguém ache alguma coisa que depois vier a ser uma coisa muito importante. Tá querendo dizer que você meio achou, meio roubou alguma coisa? Mais ou menos isso. O que a polícia ia fazer? Sei lá, talvez prender a pessoa por 99 euros. Billy, você roubou alguma coisa lá no hotel? Olha, bem que eu gostaria de dizer alguma coisa, mas é tudo que eu sei. Mesmo assim, ajudou muito. Pelo menos agora eu sei quando esse trailer estava na Velha Mina. É, fico contente por isso. Xerife, eu vi esse trailer hoje. Eu já estou sabendo. Billy, eu já contei tudo para o xerife. Não, não contou, não. Xerife, eu... Eu roubei uma coisa daquele trailer. E agora eu queria me entregar. Mesmo que isso signifique preso. Bom, por que é que você não me dá o que você roubou e quem sabe a gente perdoa o que você fez? Vamos puxando logo isso daí. Desengate isso logo. Pô,
Por outro lado, roubar é uma coisa muito feia, né? Acho que você e mim vamos ter que ter uma conversinha em particular. Xerife, é você e eu, e não você e mim. Bom, que seja. Escute, eu quero que me conte tudo o que sabe sobre esse medalhão. Havia um homem lá no hotel, o garçom. Ele usava o medalhão igualzinho. Tem certeza? Tenho. E na porta do hotel passou um carrão dourado com uma munição no para-choque. Ele estava seguindo a gente. E daí eu vi ele lá. Agora você ajudou. Eu vou ser chamado como testemunha no julgamento? É bem possível. Mas agora eu quero que me faça um favor, está bem? Eu quero que você e seus pais tenham fora daqui e continuem sua viagem até a cidade dos cowboys, está bem assim? Como sabia que estávamos indo para lá? Eu sou xerife e minha função é saber tudo o que acontece por aqui. Está bem, essa estrada só vai para essa cidade, não é? Muito bem, pessoal. Divirtam-se bastante por lá, tá? Obrigada. Tudo será esclarecido em pouco tempo. É ótimo. Obrigado, xerife. Muito obrigado. Vamos, Pedro. Ele voltou a atacar, Perry. Aquela garota foi cortada do mesmo jeito daqueles dois do ano passado. Vê se cuida de rebocar isso para a cidade e pare de dar uma de investigador. Você sabe que é a mesma pessoa. E não vai conseguir pegar que nem no ano passado, xerife. Eu sei. Mas se você ficar tagarelando desse jeito por aí, só vai apavorar o pessoal da cidade. Agora, se fizer o favor de rebocar esse trambolho daqui, eu tenho umas coisas para fazer. Você já está muito velho para ser xerife. Billy, melhor você ir armado, né? Tá legal, mãe. Saque, forasteiro, senão você vai morrer aí mesmo. Eu vi você colocando a arma na cintura. É melhor usar, senão eu acabo com você. É melhor você olhar por onde anda, hein, rapaz? Obrigado, xerife. Olha, custa um dólar se quiser. Eu quero. Mas que belo tiroteio, hein, Billy? Tem alguém em casa?
Pode entrar, estou aqui na cozinha. Oi, Perry. Você tá bom? Eu vi você vindo pra cá. Eu tô fazendo aqui alguma coisa pra eu comer. Entra aí. O cheiro tá bom. Tá com fome? Não, eu já almocei. O que é que tá cozinhando, né? Senta aí. O que você achou da casa, hein? Você não vem aqui desde que a Sandy morreu, né? Não vinha mesmo. É, eu dei uma reformada. Custou muito caro, rapaz. É, aposto que sim. Eu vou dizer uma coisa. Tudo está ao olho da cara. Eu não sei até quando eu vou aguentar toda essa trabalheira. Estou precisando de uma secretária. Você vê uma coisa. Eu adoro pêssego em calda. Mas não está dando para comprar mais. Com o dinheiro que a gente ganha. Onde está seu irmão? Stu foi para Bullfrog. Fazer o quê? Eu sei lá o que ele foi fazer. Está procurando ouro por lá? O quê? Não, eu acho que não. Não tem ouro por lá. Tá bom. Fala então isso pro pessoal. Será um bom começo. E não pare de avisar todo não mundo. Não descobrem ouro por lá há mais de 60 anos. Eu vi o seu pai escavando o melhor buraco de lá por 50 anos. E em tudo que ele conseguiu foi um grande problema nas costas. Não existe ouro por lá. Tá bom, conte outra história, Perry. Fala pro pessoal esquecer o ouro e ficar recortando ofertas de jornal. Você usa esses descontos nas suas compras? Não. Você não usa porque você ganha bem na prefeitura, não é? Você não precisa. Mas o povão aqui está passando por uma fase muito dura. Ih, esse cupom aqui é ótimo. Economize 75 centos comprando 6 pacotes. Você tem ido muito lá para o lado da Estrada Velha? Não. Acho que desde quando eu era pequenininho. É que o Earl e eu rebocamos um trem lá essa tarde. Havia 3 pessoas dentro, degoladas. Iguais a outros corpos que já havíamos encontrado. Mas que barbaridade. Deve ter um pirado andando por aí. Me dá um nojo. Olha só esses preços. 35, 20, 35. Mas tem umas ofertas boas. Tem um menino que passou lá pelo motel e que achou esse medalhão. Eu pensei que fosse seu, mas vejo que está usando o seu, não é mesmo? Onde é que ele achou isso? O menino achou no trailer que eu falei, sabe? Estava lá dentro. Mas não é meu? É, eu estou vendo que não é. Esse aqui é do Stu. Bom, então devolva para ele. É, o Stu vai ficar contente por isso. Olha aqui. De onde você pensa que isso veio? Eu não sei. Olha só que trabalho. Acha que alguém faz um trabalho desse hoje em dia? Sabe quanto vale isso aqui? Sabe como é o ouro hoje, né? E onde é que ele vai parar? Não, ninguém sabe onde ele vai parar. Mas uma coisa eu sei, as pessoas se matam por ele. Todo mundo está atrás. Todo mundo quer, todo mundo procura. Você sabe que pode me ajudar, se você quiser. Você e o Stu. Claro. Eu tenho que voltar para a cidade para procurar uma pista. E vocês conhecem esse lugar melhor do que ninguém. Então eu pensei que poderia me dar uma ajuda indo comigo para tentar descobrir alguma coisa. O que que acha? Você quer dar uma vasculhada por aí? É. Claro, sem problemas. E o menino do motel? O que tem? Qual é o nome dele? Eu deixei escrito lá no carro. Tá bom. Então vamos dar uma parada no motel. É que eu gostaria de agradecer o garoto. Não é comum, não é? Hoje em dia alguém fazer uma coisa dessas. E ainda mais de valor. Tá, a gente passa por lá e pega Stu em Bullfrog. Deixa eu botar uma camisa. Tá? Tudo bem.
Você reformou o quarto? Gostou? É, ficou muito bom. E eu fecho a porta. Tá bom. Que a foto que eu tirei que vai ficar muito boa. Já tem certeza? Uhum. Mãe! O que é? Posso ir até o museu? Claro. Ah, legal, é uma boa ideia. Você tá com a sua arma? Tô. Eu vou entrar lá que nem o Billy de Kid, atirando em todo mundo que se meter comigo, certo, mãe? Isso, Billy. É, bom. Desculpa, mãe. Vai logo, o que você tá esperando? Obrigado, mãe. Ele não é fácil. Apesar do que está pensando, ele está começando a gostar de você. É. É, ele tem um jeito meio estranho de demonstrar isso. É, eu sei, mas é só uma questão de tempo, Mike. É. Você está se divertindo? Claro. Verdade? Verdade. Eu vou pegar uma cerveja. Vai mesmo? Vou. Posso tomar uma? Se for bonzinho, não. Ah, então três. Está muito cansado para sair comigo hoje? Só nós dois? Uhum. Não. Será que você dá conta do recado? Bom, eu acho que sim. Eu também. Ah, olha aqui. Eu não disse que a minha foto ia ficar ótima.
Eu te avisei que não queria mais te ver por essas bandas, Black Bart. Agora você vai morrer. Eu te acertei. Cai no chão. Tá legal. Quer brincar comigo? Então vamos brincar. Se a sua arma fala que nem a sua boca, xerife. Atirou em mim, mas acertou bem na cabeça de um ídolo de madeira. E você ficou com medo? Não. Eu disse que você ia gostar disso aqui. Obrigada por ter me trazido, mãe. É um barato. Cheguei. Aqui o seu e o seu. Eu vou subir um pouquinho, tá bom? Juízo, hein, gatinho? Tá bom. Escute. Vamos ter uma conversinha. Veja... Eu sei que isso é duro para você. Também é duro para mim. Você deve estar pensando, quem é esse caipira que se meteu nas minhas férias? Você não entende bem o que está acontecendo. Queria que fôssemos amigos. Eu sei que sua mãe é divorciada e você não sabe ao certo o que aconteceu. Eu gosto muito da sua mãe e quero fazê-la feliz e quero ser feliz. Eu gostaria de ser feliz. Eu sei que o seu pai é inteligente. Ele é professor e isso é muito bom. Mas eu não quero pegar o lugar dele. Olha, eu também sou muito inteligente. Eu vendo muitos terrenos por aqui. E vender deserto para os árabes não é fácil, não. Eu estou tentando fazer o melhor para nós dois. Se você me der uma chance, a gente se acerta. Bom, o que é que você me diz? Tá, você vai pensar a respeito. Tudo bem.
logo. Ok, nela me envolve. Ele vai tentar agir como se fosse um criminoso. Eu já vi ele fazendo coisas terríveis com uma babá. Eu tenho um irmão na idade dele. É mesmo? E como é que você faz com ele? Bom, ou eu ignoro ou dou uns socos nele. Olha aqui, ele adora tomar sorvete. Mais tarde, vocês quiserem sair para tomar um, tomo dinheiro. Obrigada. Não tem de quê. Oi, você tá decente? Ah, já estou vestida, sim. Ah, bom, ótimo. Então vamos pôr o pé na estrada. Vamos. Boa noite, filho. Eu te odeio. Eu também te odeio. Eu te odeio mais? Tenha uma péssima noite. Boa noite, Billy. Uma mocinha fica bonita. Boa noite, Mike. E afinal, uma mocinha fica bonita. E afinal, essa é uma mocinha. Vamos lá, Tater. Assine a demissão. Não me chame de Tater, Bugs. Olha aqui, aquele garoto vai para a escola e isso é tudo. Vai ter moleza. Tá bom. Vamos achar um lugar na curva do Rio. É lá no rancho do AJ. Nós já trabalhamos para ele. Escuta aqui, o parceiro. Nós parecemos duas negras. Presos aqui na Espelunca. E para quê? Você quer comer o chocolate? É curioso, mas e por que isso? Eu não aceito. Eu não confio nada. Um pirralho atrapalhando o trabalho. Obrigada. Você está certa. É isso que ele é. Ele não vai mais interferir em nossas planos. Escute aqui. Você não vai falar com ele como o Bud fez, não é? Mas, e por que não? Escuta, eu vou colocar aquele moleque num orfanato. É isso aí que eu vou fazer. É o lugar que ele merece. Ah, mas ele não vai não. E nem você e nem ninguém vai conseguir enfiar ele num orfanato. Não conte com isso. Então, o que nós vamos fazer? Bom, eu gostaria... Bom, parceiro, se acabarmos com ele, você poderá ter uma vida decente de novo, trabalhar em alguma plantação. O que você está pensando em fazer? Olha, eu vi um anúncio no jornal procurando pessoas para trabalhar numa fazenda lá em Dusty Bend. E tem emprego para nós dois. Mas espera aí. Eu não quero ser encontrado com um cara como você. Mas por quê? Calma. Não é minha. Você vai comer essas batatinhas? Não. Eu fiz uma promessa. Será que eu... eu sei. Pode comer. Obrigada. Não é bom pra ele, você não acha? Apesar de eu ter vontade de matar aquele pirralho agora mesmo. Eu sei. Escuta aqui, ovelhão. Toma conta daqui que eu vou ver a ferradura do meu cavalo. Pelo menos com isso você se preocupa, que bom. Aquele homem que você me falou hoje à tarde está atrás de mim. Vê se você não dá uma cara dessa vez. Atira direito. O que o gravatinha quer aqui? Sorvetinho agora. Banana split. Cuidado. Eu volto já já. De olhos abertos. Eu detesto essa parte violenta. Olha aquele cara agachado ali. Me protege que eu vou seguir por ali. É. Eu vou pegar aquele de chapéu branco. Deixa comigo. Thank you.
não vou incomodar mais. Tater, prenda esses homens junto com os cavalos. Para nossa cidade. Eu estou me lixando. Aquelas pessoas foram mortas antes do acidente. Como você pode dirigir um trailer do banheiro e com o pescoço cortado, hein? Outro assassinato. E queriam que parecesse um acidente. Esse é o... é o Kip em 2 anos. E o xerife sabe quem foi. Eu vi ele indo para a casa dos Peterson com uma prova que o garoto deu para ele. O menino achou no trailer ou por perto. Aqueles Peterson sempre foram esquisitos. Mas que menino? Eu sei lá, deve ser algum turista. Não. Tá. Tudo bem. Tá. Eu conheci um piloto. Uma vez ele me disse que os anjos eram os mensageiros do céu, parceiro. Ele devia fazer os seus negócios com ele. Pare com isso. Não chore mais. Vamos. Tudo bem. Eu não vou chorar mais. Olha, parceiro, dá uma olhadinha aqui. É só você crescer um tostãozinho que já vai virar um homem. O Tater sabe que você estava chorando desse jeito por causa dele. Ele não anda legal ultimamente. Bom dia, senhora Holly. Existe alguém que deveria saber o que está acontecendo? Eu acho que só nós é que sabemos. Eu não sei quem deveria ser avisado. Oi, Billy. Mas é, Richard, alguém é preocupado com ele. Temos que fazer alguma coisa. O que é que você pretendia fazer com aquilo, Billy? Você mesmo se encurralou aí no banheiro. Fica quieto e vai embora! Olha o telefone. Billy. É pra você. Não me importa. Pode atender. Vou te falar uma coisa, Billy. O quê? É muito fácil desmontar essa porta. Ela é japonesa. Eu poderia arrombar isso fácil, fácil. Mas ia fazer um maior barulhão. Portanto, o que eu farei é desmontar o batente para que não haja danos na porta. Tudo bem aí dentro? Temos um pequeno probleminha aqui, mas eu já vou te tirar daí. Calma, tá? Lembre-se que a maioria dos acidentes... Está entendendo, Billy? Eu não posso acreditar. Fabricarem umas portas tão frágeis. Eu já vou te tirar daí. Não tenha medo. Vai ser moleza, Billy. Billy, não desperdice a água, hein? Lembre-se que você está no deserto.
Vou tirar você daí num segundo. Pronto. Agora é só dar um empurrão e você estará livre. Cadê você, Billy? Vem cá. Vamos brincar. Ela era uma garotinha que não largava a mãe sozinha. Tenho saudade de você, pai. Pai, é! Sei como encontrá-lo. Fique calma.
Me diga, onde fica a casa dos Peterson? Fale logo. Por que quer ir à casa dos Peterson? Porque ele pegou meu filho. Só nos diga como chegamos lá. Bom, você pega a autoestrada sentido leste e entra a rodovia estadual G, uns 3 quilômetros. Fica mais ou menos uns 500 metros do castelo do deserto. Tá certo, agora chame o chefe de polícia. Diga pra ele que nós estamos indo pra lá. Vamos, agora. Me conta um Jack 2, Billy Boy, Billy Boy. Me conta um Jack 2, Billy Boy, Billy Boy. Só me falta uma esposa pra ser feliz. Ela vai ser tudo que eu sempre quis. É isso aí, Bob. É isso aí, pessoal. É, eu vou querer uns banquinhos lá pra minha cozinha. Essa inflação vai acabar me matando. Não dá pra comprar nada. Nós não temos nenhuma previsão de chuva para essa semana. Me alcance, me faça ser alguém. Me alcance e diga tudo bem. Mas me conte onde é que dói, Billy Boy, Billy Boy. Mas me conta onde é que dói, Billy Boy, Billy Boy. Só me falta uma esposa pra ser feliz. Ela vai ser tudo o que eu sempre quis, mas ela era uma garotinha. Mais rápido. Calma. Tá. Billy! Mamãe! Mamãe!
filho? Ele tá lá fora, ele tá lá fora! Em Londres. Eles não vão mais atrapalhar a gente. No telhado e não tem mais jeito de você me tirar daqui. Filho. O que vamos fazer? Eu não sei. Vamos com esse carro. Não, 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 por favor, eu não quero entrar aí. Por favor, mamãe. Billy, calma, o que está acontecendo? Eu não quero entrar nesse carro, por favor, tá mamãe. Tá bom, eu tá bom. Eu estou querendo entrar lá. Está bem, está bem. Vamos andando até o castelo para ver se a gente encontra algum turista passando de carro. Já está tudo bem, Billy. O Mike vai levar a gente para casa.
Se afastem. Eu vou achar um telefone. Telefonista, me ligue com a patrulha de polícia, por favor. Como é que você está? Eu estou bem. Está bem mesmo? Eu estou bem. Será que já são eles? Vocês fiquem aqui. Eu vou até lá falar com eles. Eu não demoro. Tá bem. E você, filho? Eu tô bem. Ah!